Ué. Que hora você dormiu aqui, Azevedo? Não, não dormi aqui, não dormi em lugar nenhum. Na verdade, eu não dormi essa noite. Mas por que você não dormiu essa noite? Algum problema novo aí? Não. Não, talvez uma pista para nossa investigação. Tinha alguma coisa me incomodando aqui. Mas acho que eu descobri o que é. Um mandante de todos esses crimes. Quem foi? O nome dele é Antônio Figueira dos Campos. Mas é conhecido como Tinoco. Meu sogro? É, eu sinto muito pela dona Amanda. Mas o Tinoco está morto, Azevedo. Não, não está não, delegado. Está vivo. Tão vivo como o senhor ou eu. O Tinoco está morto, Azevedo. E no lugar onde estava o barco dele, no meio do mar, ele sozinho não teria a menor chance de escapar dali. Alguém viu o Tinoco morto? Não, o corpo dele nunca foi encontrado. Isso não prova que ele esteja vivo. Também não prova que ele esteja morto. Delegado. Delegado, meu raciocínio não é complicado, veja. O seu sogro, o Dr. Tinoco, pai da dona Amanda, era amigo e sócio do Dr. Zé Paulo. Eles só se tornaram inimigos depois que você se casou com a dona Amanda, filha do Dr. Tinoco, não é verdade? Mas o meu casamento com a Amanda... Não, a briga entre as famílias dura até hoje. O que eu tô querendo dizer a você é que não foi o fato da Amanda ter se casado comigo. Ela desprezou o filho do Dr. Zé Paulo pra casar com você? Não, meu Deus, isso não tem nada a ver com... Tá bom, vamos deixar os sentimentos de lado, vamos nos ater aos fatos. Sim, mas toda a história tem a ver com sentimentos, Zé Vê. Mas não vamos procurar em sentimentos porque nós não vamos chegar a lugar nenhum. A dona Amanda afirmou, e você mesmo disse isso, que o Zé Paulo assassinou o pai dela. Não, mas a Amanda não é muito emotiva. Mas vamos supor que ela tenha razão. Vamos supor que tenha havido uma tentativa de assassinato do Tinoco pelo Zé Paulo. Tá acompanhando meu raciocínio? Acho que sim. Muito bem. Uma tentativa de assassinato. O Dr. Tinoco se sentiu ameaçado e resolveu se defender. Como? Simulando a própria morte. É. Porque considerado morto, ele estaria livre. Livre de ameaças e livre para matar o ex-sócio, agora inimigo, o Zé Paulo. E depois de matar o Zé Paulo, ele também estaria livre para mandar matar aquele que sabia de tudo. Quem? O Naldo. E depois mandou nos matar também para que nós não chegássemos perto da verdade. Não é essa a conclusão final do seu raciocínio? A mim me parece que sim. A você não? Não. A mim não. Francamente, Azevedo, isso me parece... inverossímil. Do velho Tinoco e o Zé Paulo, eles tinham negócios em comum. Um era dono de um curtume, outro de uma fábrica de sapatos. Eram dois grandes empresários, ricos, poderosos, homens briguentos, intransigentes, impetuosos. Mas daí a esse plano diabólico, o Tinoco encenar a própria morte dele. Não, de jeito nenhum, desistir da própria vida, do lugar dele no mundo, da identidade dele, não. Só por vingança, Azevedo. Isso parece mais história de romance policial. Você já tentou escrever algum? Não. Eu acho a realidade mais fascinante. Delegado, sabe quem foi o advogado do Dr. Tinoco e do Dr. Zé Paulo durante anos? Não. Ezequiel Almeida dos Santos. Esse que está na cadeia há 10 anos, que era o principal responsável pelo crime organizado em toda essa região. Ele deve saber alguma coisa sobre esses dois. Quem sabe ele nos dá alguns dados que confirmem a minha teoria. Dados novos? Coisas que nós jamais suspeitamos, não é, Azevedo? É. Coisas que você suspeita e não quer me dizer. Meu caro delegado... Escuta, você não acha que você já está me embromando demais? Mas que droga. Estamos investigando esses crimes juntos aqui e você agora ainda não me disse o verdadeiro motivo pelo qual você foi mandado aqui para Marimbá. Tudo a seu tempo, delegado. O tempo é já. Eu quero saber de tudo, Azevedo. Agora!